Ó, pessoal, tirei essa tampa daqui, ó, ela tava presa aqui, tirei, tem esses dois pinos aqui do lado, tirar essa tampa, aí os acessórios para tirar a faca, são esses dois ímãs aqui, ó, tá? Que você coloca aqui, ó. Pra faca não cair embaixo. E aí vamos soltar o resto dos parafusos. Vamos inverter a faca que está cega. Bom, soltei os seis parafusos. Agora você tira a faca aqui, ó. Certo? Essa aqui, ó, é a nossa faca, ó. Vamos limpar ela aqui, ó. Só que nós precisamos inverter para saber qual é o lado certo aqui. Vamos riscar. Vou marcar aqui a faca do lado que tá cego. Vou pintar aqui, ó. Certo? Pra poder a gente tirar. Inverter. Tirei uma faca, vou deixar ela aqui. E vou limpar essa peça aqui. Agora, esse lado aqui foi marcado, vou colocar esse outro lado para cima agora. Agora só tem um jeito de encaixar, ó. Agora vou voltar para lá. Vou colocar aqui, tomar cuidado para não passar a mão em cima da faca, que é afiado. Encosta na mão e aí você vai apertar uma de um lado e outra do outro, chega no meio. Da faca você tem que tirar os ímãs, apertar aqui e virar, e é a outra faca. Outra faca aqui. Molhar a outra aqui, tá? Ela trava. Novamente você entra com os ímãs. Garante que quando você tirar, a peça vai vir com uma faca. Bem quebradinha. Vou marcar também essa aqui, ó. Como está o estado da faca. Não dá pra ver a olho nu. Mas ela já tá
passando batida em cima da madeira sem cortar. Em relação ao outro lado, tá bem feitinho. Vamos prender aqui. Olha que a faca ela encaixa aqui, ó, certinho. Certo? Aí você vai colocar o ímã. E vai voltar com ela lá. Pode até segurar pelo ímã. E volta os parafusos. Essa semana eu comprei o coletor de pó para essa máquina aqui, para mim colocar no meu captador de meu ciclone, né, no coletor de pó que eu fiz. Vocês viram nos últimos vídeos que eu liberei. Então essa máquina, como ela gera muito cavaco, muito maravilha, então preciso do coletor de pó para poder canalizar o cavaco que está saindo daqui. E agora feitar um de cada lado. Aqui o outro lado. Beleza. Proteção. Quando você coloca a proteção, você libera a faca para ela girar. Por enquanto eu só fiz a inversão da faca, né, porque não estava cortando legal, mas eu já vou providenciar um dispositivo para poder afiar essa faca. Vocês vão acompanhar comigo também. Eu vou afiar aqui mesmo, que um par de faca nova dessa aqui custa quase R$250. Essa aqui vai ficar dentro da caixinha e ela fica guardadinha aqui, ó. Legal? Agora vamos testar. Esse é o lado de entrada. Vou pegar um bloquinho aqui para vocês verem. Vira aí, eu troquei, inverti a faca. Então é um jeito de você manter a qualidade do que você está fazendo. Agora está ficando bem lisinho. Legal? Da próxima vez eu vou, que essa faca cegar, eu vou fazer um dispositivo para poder afiar ela. Já estou providenciando as lixas d'água e vou fazer um dispositivo para vocês verem. Legal? Dá o seu joinha, se inscreve no meu canal Engenheiro Interior. Até mais. Tchau.